Four players together in a group around the penalty spot. There's still a bit of pushing and shoving going on. Into Leo. Serra! Brilliant flick! Cleverly done. Bit of Brazilian flair from Leo Serra. And Yokohama Marinos take the lead with a little bit of improvisation from their striker. Well, he rightly smiles. It was a lovely flick. Another free kick. This time it will be Keita that leaves it. Another free header! Bullet header, and another goal for Yokohama. And another set piece has paid dividends for Kevin Muscat's side. It's Leo Serra once again who gets his second of the game. Far more regulation that time. It really was a bullet header.
like to need you. Tell me what to do. Tell me what to say. Don't you wanna help me? Tell me what to do. Help me find a way. If I was not me, I would hate me too, just like you do. I don't need to need you. Tell me what to do. Tell me what to say. I don't need to need you. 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 Thank you.
2 years in a row, 2003 and 2004, is Leo Serra, who's on a hat-trick. Chance to set up. It was actually Yoshia, by the way, that went off, not Eduardo. Great ball, Leo Serra, good save, and the follow-up header from Marcos is wide. Rafael Carioca tocando para o Carleto. Dá uma olhadinha lá para a área, tem o Léo Ceará, o cruzamento vem, a defesa corta, Léo Ceará! Gol! Ele pega de primeira na entrada da área, o corte feito pelo Luiz Otávio, o Léo Ceará chega batendo, fica todo mundo olhando, incrédulo. O capitão Anderson Conceição e olha o ataque de vitória. Olha essa bola para o meio, Léo Ceará! Gol! Erro na saída, a defesa estava desarrumada. Léo Ceará fez o movimento em diagonal, passe. Grito de guerra da torcida da Ponte Preta. Olha só, lançamento para o Léo Ceará, posição legal, vai empatar, bateu! Gol! É dele! É de Léo Ceará! Empatando a partida! Uma roubada de bola do Vitória! Léo Ceará! Na bola! Léo Ceará! Demora a cobrar! Na cobrança! Gol! A inversão para Rafael Carioca. Faz o cruzamento, botou na. A inversão para Rafael. É de Léo Ceará! Gol!
Ceará, o artilheiro. Ah, bobeou, ele vai lá e ó, pimba! Do Lucas Brasil. Olha a chegada com perigo, olha o gol! Vitória! Mais de 25 mil ingressos foram vendidos. Olha o Vico, pro Léo Ceará. Tá na cara do gol, derrubada Malte! Léo Ceará. Aí ele, ó. Correu pra bola. Bateu pro gol, lá dentro! Gol! Já pega o Vitória outra vez. Carlito faz o lançamento, chegando bem Léo Ceará, recolheu, perna canhota, bateu! Gol! Agitando a galera do Barradão em Salvador, Léo Ceará, camisa número 9. Na dose certa, no pé direito do Léo Ceará, a marcação apareceu, ele recebeu, a posição era boa ou não era? A bola tocada. Até bater pro gol, fez o toque, bateu Magrão, sobrou na pequena área, o toque pro gol lá dentro! Rico! Abre o marcador pro Leão, o Vitória sai na frente. E o lançamento, o Léo Ceará aproveitou o erro do Mancini, bateu forte, pegou, Jean! E hoje é do Rio Grande do Norte, com o Pablo Ramon. Vem o Vitória, Léo Ceará, na entrada da área, Léo de longe! Para a defesa do goleiro Alisson, voltou Marcelo. Lançamento do zagueiro Wellington Carvalho, Vitória retoma. Olha só, de novo, bom toque do Léo Ceará. Fernando Neto arrumou lá na ponta, vem o chute, caiu e vão para a defesa. Do Sport TV, futebol na tela do canal campeão. Léo Ceará empurrou pro Vico, dentro da área, pintou o gol, salva o Wellington. O rebote do Léo Ceará caiu, é falta em cima dele. A Vitória tem espaço, é o bonde do Leão. Vem pela esquerda com Farias, tocou na frente, Léo Ceará na cara do goleiro, deu uma cavadinha, salva a defesa! Lá no Maranhão. O Fernando Neto, tocou na entrada da área, saiu a tabela, um chute forte, a bola carimbou a trave! Passa para William Barbio. Léo Ceará vai conduzindo. Alisson Farias pro Léo Ceará, tá valendo! Tá na rede! O Daronco, levantamento fechadinho na primeira trave, espalma Kozlinski, que tá viva a bola, meio toque! Gol! A bola sobrando para o Elton Arábia. Voltou para correr por aqui o Willi. Ele dominou, ele vai pro cruzamento fechadinho, deu um tapa na bola, o Kozlinski voltou! A sobra, o toque do Igor pelo meio. Olha a chance, Léo Ceará esticou a perna, bateu! Gol! Cartão em dificuldades, à frente do Edson Carius. Olha o passe de presente pro Léo Ceará. Partiu aqui na ponta, Elton. A bola muito aberta. Recolheu, na verdade, Alisson Farias. Jogou pro Léo Ceará, dominou, bateu, golaço! De pé direito no ângulo, indefensável pro Luiz Carlos. Que categoria para dominar, para levantar a cabeça, para vislumbrar o chute e mandar a bomba. Olha a passagem. Chega o CRB. Boa bola na área. Gol! Você lembrou da partida com o Londrina? O erro do Coritiba, olha. Olha essa roubada. Léo Ceará bateu no cantinho. Ele bateu colocado, tirando do Muralha. Procura, alguém vai tentar jogar a bola do outro lado. Lucas Siqueira, boa bola, Léo Ceará vai fazer. Gol! Direito. Nossa, bola lá na área, ó, cabeçada. A Ferrugem manda a bola pra área. Gol! Vem a cobrança, a bola direto pro gol. Gol! É do CRB, Léo Ceará! Uma pancada, um tijolo quente de muito longe. Onde está? Vai encarando, faz o passe, a tabela saiu com o Felipe. Boa bola, Alisson Farias, cruzamento! Gol!
Recebeu na frente, Lucas, tá na área. A chance do passe pro Léo Ceará! Gol! O Ceará, já autorizado pela arbitragem, vai pra bola o atacante. Lentamente ali vai pra bola Léo Ceará. Espera a definição do goleiro! Gol! Olha o lançamento. Tem possibilidade o CRB. Léo Ceará tá na área. Faz o cruzamento. Chega a bola pro Willi. E o levantamento lá dentro da área. Olha o desvio de cabeça. Olha o gol! Gol! Bem cruzamento do Igor. A bola passou do Joilson, que bicicleta linda do Léo Ceará para a defesa do Renan Rocha. Reveja o lance, a bola passou do Joilson, bicicleta do Léo Ceará para a defesa do Renan Rocha. Que lance, hein, Marquinhos? Bicicleta de canhota, Rodrigo, que não é a perna boa dele, né? Ainda mais difícil, né? Such a heavy load, you walk like gorilla. We be raising again like Michael Jackson. Till I don't step to me now because it gets no iller. Olha a falha do Grolli. Léo Ceará bateu pro gol. Benítez faz o cruzamento na primeira trave, toque de cabeça! Gol! Léo Ceará, camisa número 18! Olha o lançamento para a área, o toque de cabeça! Gol! Léo Ceará bateu de longe! A bola vai entrando! Tá! Na rede! Vitória, 2-2. Vem Neilton, coloca a velocidade. Faz o passe agora com o Léo Ceará. Ele prende. Defesa do Atlético já vem se recompondo. Lucas Fernandes bate cruzado na trave, ela sobra! Gol!